As conclusões do Conselho Europeu traduzem um novo aprofundamento dos pilares neoliberal, federalista e militarista da União Europeia, confirmando o seu caráter indissociável. Em primeiro lugar, é sintomático que estas conclusões mantenham um silêncio de chumbo sobre gravíssimos flagelos sociais, como os quase 30 milhões de desempregados na União Europeia, o aumento em níveis dramáticos de desemprego juvenil ou os 125 milhões de pessoas atiradas para uma situação de pobreza ou em risco de pobreza. Ao mesmo tempo que se insiste numa intensa campanha ideológica de propaganda em torno de alegadas e falsas perspectivas de recuperação económica. As conclusões do Conselho Europeu apontam mais uma vez cega e obstinadamente num único caminho, o da continuação de uma política de cortes de direitos sociais, entre os quais o aumento da idade da reforma, de baixa de salários, de expropriação da soberania dos Estados, de desregulação laboral, em nome de uma hipócrita mobilidade, vulgo incentivo aos despedimentos e ou à imigração forçada, de uma política de privatização de empresas e serviços públicos, de uma ainda maior concentração de capital, bem visível nas medidas de transferência da carga fiscal do capital para o trabalho, nomeadamente com a descida da TSU ao nível europeu. É neste quadro que devem ser lidas as conclusões sobre a chamada União Bancária, decidida no quadro de um aprofundamento da União Económica e Monetária e que é apresentada como a solução para todos os problemas do setor bancário e financeiro. Nada mais falso. O que se acaba de decidir mais não é do que um enquadramento institucional que promove uma ainda maior concentração e centralização do setor bancário e financeiro, processo ditado, como foi bem visível no caso de Chipre, pelos interesses dos megabancos europeus, nomeadamente alemães, e pelas grandes potências da União Europeia. Falsa é também a ideia, insistentemente divulgada, de que o mecanismo único de resolução bancária terminaria com a transferência de recursos públicos e do trabalho para o capital financeiro. O que está em causa é nada mais, nada menos do que uma centralização deste processo. Centralização essa que está na origem das contradições ainda não inteiramente dirimidas neste Conselho Europeu. Centralização dirigida a partir das instituições da União Europeia e financiada, mais uma vez, pelos orçamentos nacionais, ou seja, pelos cidadãos dos Estados-membros, nomeadamente por via do Mecanismo Europeu de Estabilidade. A propaganda em torno desta medida oculta duas questões fundamentais que estão na origem da chamada crise das dívidas soberanas. A primeira é que não só se mantém como se aprofunda a política monetária e financeira do BCE, que continua a privilegiar o financiamento da banca a juros irrisórios para que esta realize enormes lucros num processo de chantagem e extorsão aos Estados. A segunda é que estas medidas assentam num dogma, o da livre circulação de capitais, da financiarização da economia e da concessão do sistema bancário, não como um instrumento para o desenvolvimento da economia produtiva e para a criação de emprego, mas como um setor que paira acima da economia e dela se alimenta. É esta realidade que deita por terra toda a propaganda sobre a regulação. Numa lógica de centralização do poder e escapando a qualquer controle ou escrutínio democrático, aquilo para que se aponta é para a transferência dos Estados-membros para a União Europeia dos mecanismos de supervisão, medida que, como a crise evidencia, não só não garante um maior rigor, como passa a conceber a supervisão e a dita regulação de acordo com os critérios e interesses que são os do grande capital financeiro europeu e das principais potências da União Europeia. Não há propaganda tal como a que está a ser realizada em torno da iniciativa jovem, dotada de recursos irrisórios e que não resolvem qualquer problema. Não há propaganda que possa esconder um facto. Que as políticas e orientações presentes nas conclusões do Conselho Europeu, que são as mesmas na sua essência e natureza que até agora foram implementadas, não só não resolvem nenhum problema, como irão aprofundar assimetrias de desenvolvimento e a já de si insustentável crise social. O que está mais uma vez bem patente nestas conclusões é uma fuga em frente, ditada pelos interesses do grande capital europeu e das grandes potências,
bem presente na declaração, na intenção de dar seguimento ao aprofundamento da União Económica e Monetária e na definição do sistema de acordos contratuais, uma linha imposta na sequência do acordo entre a direita e a social-democracia alemã, que representa, em nome de uma hipócrita solidariedade, novos e insuportáveis constrangimentos ao desenvolvimento económico e social de Estados como Portugal, imposições económicas e ideológicas de pendor neoliberal e de indisfarçável recorte neocolonial e uma centralização forçada de poder político no diretório de potências que é atentatória da soberania e da própria democracia. Entretanto, e gostaria de chamar a atenção para a gravidade deste facto, este aprofundamento dos pilares neoliberal e federalista da União Europeia é acompanhado de um salto qualitativo importante no pilar do militarismo. Esta parte das conclusões do Conselho Europeu tem sido convenientemente resguardada do debate mediático. Compreende-se que assim seja, pois é revelador que num quadro de profunda crise económica e social, o Conselho Europeu venha adotar medidas que apontam para aumentos dos gastos militares. Sobre esta questão, a minha camarada Inês Zuber irá apresentar algumas das reflexões finais desta nossa audição que versa precisamente sobre este assunto. A audição que foi realizada encontrou consenso em vários pontos. Em primeiro lugar, a União Europeia, em nome de uma pretensa defesa da paz, defesa da estabilidade, a defesa da própria segurança dos países da União Europeia, vem colocar uma tónica muito importante na questão do reforço da sua vertente militarista, ou seja, da consecução da sua agenda imperialista no mundo, nomeadamente através do reforço dos meios financeiros e da centralização desses mesmos meios. É também notório que foram colocadas várias vertentes da política da União Europeia, foram colocadas subalternizadas à política militar da União Europeia. As conclusões do Conselho Europeu são disso uma evidência, nomeadamente as políticas da área das finanças, do comércio, da justiça, das liberdades, da área das várias, as várias agências de vigilância e de segurança devem, segundo esta perspectiva das conclusões do Conselho Europeu, ser colocadas ao serviço dos objetivos estratégicos e militares da União Europeia. Foram ainda lançados alguns objetivos ao nível do desenvolvimento dos sistemas de drones, da cooperação ao nível da operacionalidade aérea global e da própria subalternização da política de ciência e investigação ao serviço dos objetivos da indústria de armamento e da indústria militar. O que o Conselho Europeu aqui veio aprovar foi que a União Europeia deve agir de forma mais centralizada, com mais rapidez e com mais independência das decisões dos Estados-membros, portanto dos países soberanos, deve decidir sobre a sua intervenção militar nos vários países. Foi também reforçado o tal conceito de pooling and sharing, ou seja, o conceito de concentrar e compartilhar meios militares, o que não é mais do que centralizar a decisão política sobre a intervenção de meios militares que são de todos, mas cuja decisão política vai ser centralizada num pequeno grupo de países e para nós Portugal significará também o desvio de verbas da área nacional para a defesa das imposições externas desse conjunto de pequenos países. É para nós, e foi para nós claramente evidente, que a soberania, a defesa da soberania nacional, também ao nível militar, a defesa da Constituição e daquilo que são as competências das Forças Armadas e dos militares portugueses que
que estão consagradas na Constituição Portuguesa são instrumentos indispensáveis para derrotar as intenções desta política imperialista da União Europeia e é também importante nós combatermos a campanha de desinformação que diz que devemos fazer a guerra em nome dos valores da paz, o que constitui uma mistificação clara. A denúncia é essa que o PCP e os deputados do Parlamento Europeu irão levar a cabo proximamente.